Pessoal, aqui de Kappa Games Reviews, vamos fazer outro unboxing. Aqui é o Wonderbook, o tempo, os tempos dos dinossauros. Para a PlayStation 3, comprei barato isto aqui no, e vamos lá abrir. Vamos lá, aqui vai. A caixa é um bocado comprida. Aqui temos o livro. É o livro para o Move. Para o comando, não tem nada, é só os códigos. Aqui temos aqui o jogo, o respectivo jogo. Isto é os manuais. Por acaso até são muito manuais, hoje em dia quase nem está de manuais e este traz muitos. Isto é a câmara PCI. Aqui temos o cordão para o Move e aqui está o comando do Move. Comprei isto bem de barato, comprei por volta de 10€. Para o preço que foi, não está nada mal, pouco traz, só em si o comando custa 30€. Quem estiver interessado em comprar este pack está no jumbo de. No jumbo, em qualquer jumbo, a 10€. Obrigado e até à próxima e desejo um bom Natal para toda a gente. Obrigado.